começa o jogo. Neto, camisa 11. Então, uma jogada pelo centro. Já tabela seu companheiro. Recebeu uma falta. Só o médico com ele. Sim. Camisa 9. Sabinho. Jogadores pretendentes, a cobrança da falta, já foi autorizado, atenção. Aí, ó, 1 a 0. Aí, ó, 7 minutos. A camisa 9. Sapinho. A equipe de Mauá. Melhor saída, perde o jogo por 1 a 0. Hoje é 23 de setembro de 2012. Atenção. Boa defesa do goleiro, atenção. Aí, o goleiro é o André. Defesa, como se diz na gíria, deixou o goleiro vendido nesse lance, né? Escanteio. São posicionamento, cara. Atenção. De primeiro, um belo gol do Pezão, camisa 3. Que veio. Fez o gol, isso aos 11 minutos. Vamos agora a 11 minutos e 30 segundos. Nacional 2, Juá 0. Estamos no estádio do Nacional, em Vila Vivaldi. Saiu camisa 6. Camisa 6 é o William e entrou 18 Alexandre na equipe Juá. E perde o jogo por 2 a 0. Saiu camisa 5, Renato. 5! Aí, ó. Pareceu um pouco irritado, né? Bola feia. Então o Eduardo em seu lugar. Camisa 14. Juninho. Atenção. Aí, ó. E a defesa. A defesa do Juá não estava nem perto. Ele agrediu, porra!
camisa 9 é o Zezinho. Camisa 17, Ricardinho no lugar do 11, Adilson. Aí, Jesus não é cooperante. 39 minutos. Zezinho. Atenção. Aí, 2-1. Exatamente aos 40 minutos. Uma disputa de bola ali, o juiz foi lá. Em caso de da posse de bola nesse momento do gol, agora é pertence ao time que sofreu o gol, né? Isso é o que diz a regra. Ou dizia, pelo menos antigamente. Bom, 2-1. O Zezinho. Dois empurrões é igual a uma falta. Não tem informação até agora, mas parece que ela saiu, deve ter saído um pouco atual. Atenção. Minuto é o tempo adicional. Estamos com 45, estamos até o 46. O Pocotó está aí. Ó. Realmente ele saiu. A informação é do senhor Thales William Storari. E o juiz. Aos 45 minutos e 59 segundos encerra o primeiro tempo. O juiz checou com 4 árbitros. Deu a saída. Jogada de bola. Atenção. Aí, ó. Gerardo Souza é o 13 que vai entrar agora. Ele mandou cair aí, ó. Água, água. Situação feita. Atenção. Escanteio. O chute foi do camisa 8 do Nacional. Foi 1-1 e esse tá 2-1. O Nacional está bobeando, por isso que o técnico. Lendo. Aí, cartão amarelo. Atenção. Olha. Boa defesa do André, hein? E outra boa defesa, goleiro bola. Nesse último lance já havia impedimento. Mas o goleiro já mostrou bons reflexos, né? No lugar do 7. O 7 é o Marquito. Falta cobrado. Ah,
Olha aí. Aí o sapinho entra. Autorizado, atenção. Pode, pode. Escanteio. Mais uma boa defesa do goleiro André. Aos 42 minutos. Escanteio autorizado, atenção. Olha aí. Estamos assim. Aos 43 minutos, cobrança de escanteio. Sempre pela esquerda que a equipe nacional chega. Atenção. Aí, ó. E o juiz encerra o jogo. Aos 48 minutos. Apesar do placar, um bom jogo. Valeu, galera. Um abraço. Até a próxima.